acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Seichonoye Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNI Brasil, e acesse sni.org.br. Programa Seichonoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, feliz dia! Que bom ter a sua companhia novamente. Então, prepare-se para entrar em uma nova fase da sua vida, mais próspera, saudável e plena. Você será conduzido a ela através do conteúdo do programa Seichonoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Bom, né? Muito obrigada pela sua companhia. Hoje você vai aprender que, mentalizando fatos positivos, eles acabam realmente acontecendo. Como? Quem explica é o preletor Carlos Alberto da Silva. E se você quer que a sua vida seja melhor do que é agora, nunca se esqueça disso. Mentalize sempre coisas boas. Sintonize-se com esse mundo perfeito de Deus. Seja você também um mantenedor do programa Seichonoye na TV. Acesse o site sni.org.br/SNITV ou pelos telefones 0800-770-2600 ou 0-5074-4180 e transforme a sua vida e a de muitas pessoas através de sua doação. Muito obrigado! Mais cedo ou mais tarde, o que vai pela sua cabeça acaba se tornando realidade. Mas muitos têm pensamentos ruins na maior parte do tempo e não sabem por que, afinal, os resultados de suas vidas não são satisfatórios. Por isso, mentalize sempre coisas boas. É o que nos ensina a partir de agora o preletor Carlos Alberto da Silva. Olá! Muito obrigado. É muito bom estar mais uma vez com você aqui no programa da Seichonoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. No dia de hoje, estudaremos um assunto bastante importante que tem a ver com o pensamento, tem a ver com as palavras. Eu acredito que você, assim como eu, todas as pessoas, queremos ser, sem dúvida alguma, felizes na vida. Queremos ser bem-sucedidos, queremos ter êxito naquilo que nós fazemos. Mas pode observar, a maioria das pessoas nem sempre acabam alcançando este intento. Por que será? Hoje, eu gostaria de começar diferente do que habitualmente, da forma como eu começo o programa da Seichonoye. Hoje eu gostaria de começar através da oração. Veja só, eu vou começar com a oração e vou terminar com a mesma oração. No decorrer desse nosso estudo, com toda certeza, você perceberá a importância desta oração e eu sei que ela vai lhe ajudar, assim como, sem dúvida alguma, me ajuda o tempo inteiro. A oração, ela consta no livro Minhas Orações, de autoria do professor Masaharu Taniguchi. Está na página 59. Antes da oração, porém, eu gostaria de fazer uma breve explicação, uma introdução, vamos dizer assim. No mundo originariamente criado por Deus, existe unicamente o bem. Deus não criou coisa ou criatura alguma que não fosse boa. Vejam só, meu amigo, você que está aí nos assistindo nesse instante, preste bem atenção neste ponto. Deus não criou qualquer coisa ou qualquer pessoa que não seja boa. Tudo que existe nesse mundo foi criado por Deus e, portanto, só pode existir coisas boas, porque Deus é bem absoluto. Devemos procurar sempre descobrir o bem em todos os seres e coisas. E para tornar isso um hábito, são necessários esforço e dedicação. É preciso tomar uma grande decisão de doravante ver somente o bem, pensar somente no bem,
falar somente do bem e praticar atos que exprimam o bem. Então, vamos lá para a oração. Então, peço para que você feche os seus olhos e, nesse instante, acompanhe a oração para mentalizar a bondade de todos. Deus é o todo de tudo. Deus é bem. Portanto, nada existe além do bem. Todas as pessoas são boas, pois são filhas de Deus. Não há uma pessoa sequer que nutra hostilidade contra mim ou que faça comentários maldosos a meu respeito. Mesmo que haja alguém que me critique, sei que suas críticas são a voz de Deus dirigida a mim para tornar-me melhor. Agradeço por isso. Obrigado, obrigado, obrigado. Como livro-texto de hoje, tenho aqui A Verdade, volume 2. Na página 30, diz assim: mentalize sempre coisas boas. Então, a pessoa, ela quer ter felicidade, mas a crença dela vai no sentido contrário, que felicidade é algo inatingível, então algo para poucas pessoas. A pessoa quer ser feliz, quer ter saúde, mas ela acaba indo acreditando que a doença é inevitável um dia mais cedo ou mais tarde. Enfim, o pensamento nem sempre condiz com a crença. E sabemos, portanto, que se o pensamento não condizer com a crença, fica muito complicado você fazer com que aquele pensamento concretize na tua vida. Então aqui o professor Masaharu Taniguchi diz: quando estamos pensando em algo, estamos mentalizando. Pensar significa mentalizar, orar. Em japonês, a palavra correspondente a orar é noro, na qual a sílaba i significa vida ou alma, e noro significa falar. Portanto, orar significa falar com a alma. Ou seja, quando nós pensamos, mentalizamos alguma coisa, nós estamos orando, e esse orar é dizer algo com a alma, é dizer algo com a própria mente. Então, surte naturalmente pouco efeito se durante 15, 10 minutos você ficar orando, pensando em coisas boas, mas o restante do tempo, nas 24 horas do dia, você ficar falando ou acreditando em coisas ao contrário daquilo que você mentalizou durante aquela oração. Então, antes de mais nada, você precisa compreender esse ponto, então. Ou seja, olha só, a partir de hoje, nós vamos acreditar que só existe o bem. E por que só existe o bem? Ora, porque tudo que Deus criou é bem absoluto. Você não é filho de Deus? Eu sou filho de Deus. Então, significa que, para o filho de Deus, só existem coisas boas. Se nós começarmos a crer nisso, mentalizar essas palavras, falar dessa forma, é natural que, por pior que possa parecer o teu ambiente, você vai fazer com que concretize na tua vida, então, esse mundo ideal, que não é um mundo somente imaginário, mas é um mundo que pode tornar real aqui agora. Eu estou na Seitianoi há 26 anos e aprendi com esse ensinamento, de certa maneira até simples, que a palavra cria. E que a palavra não é só dita, a palavra falada, mas o pensamento é uma forma de palavra. As atitudes, os gestos, também é uma forma de palavra. E na Bíblia, nós aprendemos em João que diz: no princípio existia o verbo, e o verbo estava com Deus, e o verbo era Deus. Tudo que foi feito foi por intermédio do verbo. No Antigo Testamento, também temos referência da importância que tem a palavra. E Deus fez o mundo, disse: haja luz, houve a luz. Então, tudo que foi criado sempre é pela palavra. E não podemos nos esquecer jamais que Deus habita ao nosso interior. E quando Moisés perguntou a Deus como deveria apresentá-lo, Deus disse: eu sou o que sou. Significa, portanto, que o eu sou, ou seja, Deus, está dentro de você. Aquilo que você diz, você será. Aquilo que você mentaliza, assim será. Então, ou seja, os teus pensamentos, as tuas palavras, as tuas ações, faz a tua vida agora. E se você quer que a sua vida seja melhor do que é agora, nunca se esqueça disso. Mentalize sempre
coisas boas. Sintonize-se com esse mundo perfeito de Deus. Há pessoas, talvez você mesmo que está me escutando nesse instante, está nos assistindo no programa da Seitione nesse instante, esteja com algum problema de saúde. Eu conheço alguém que esteja com algum problema de saúde. E a gente fica pensando, o que eu posso fazer? Às vezes a gente vai ao médico, procura um especialista, dois especialistas, três especialistas, e nem sempre conseguem dar o diagnóstico correto, nem sempre o remédio que nos passa também surte o efeito esperado. E a gente fica pensando, o que mais eu posso fazer? É simples. Se nós entendermos esse princípio que estamos estudando agora, é importante que você comece a abençoar o teu corpo. Aqui o professor Masaru Taniguchi diz assim: abençoe diariamente o seu corpo carnal. Mentalize, você é corpo de Deus. É sempre saudável, sempre cumpre plenamente a sua função. E eu lhe agradeço. Pode fazer isso com as mãos justas postas ou então em posição de oração. Mas você também pode fazer isso quando você, por exemplo, está tomando banho. Sim, quando você está tomando banho. Às vezes a gente pensa que tomar banho é só tirar a sujeira do corpo físico, do corpo carnal. Mas pode ir muito além disso. Por exemplo, quando você estiver tomando banho, estiver com a mão ensaboada, você pode, na medida que você vai passando pelo teu corpo, vai agradecendo esse corpo. Obrigado, mãos de Deus. Obrigado, braços de Deus. Obrigado, olhos de Deus. Obrigado, cabeça de Deus. Obrigado, peito de Deus, e vai agradecendo todo o teu corpo. E na medida que você agradece aquilo que é externo, agradeça também o que é interno. Então, através de atos simples, na hora de você tomar um banho, você estará podendo praticar as boas palavras, dizendo para o teu próprio corpo que é filho de Deus, que é vida perfeita de Deus. Esse corpo, sabemos bem, que ele não é o seu eu verdadeiro, ele é um instrumento da tua alma. Mas não é porque é um corpo material que você deve simplesmente desprezá-lo. A gente pode ver na Seitianae, e olhamos desta forma, que este corpo, na verdade, trata-se de um corpo que chamamos de templo, onde habita a vida perfeita de Deus. Então, ou seja, o teu corpo é um templo, então você deve tratá-lo como tal. Ou seja, deve cuidar bem do teu corpo. Então, para isso, você mentalizando que é vida de Deus, é corpo de Deus, é coração de Deus, é pulmão de Deus, é rim de Deus. E se você começar a agradecer dessa forma, naturalmente, o corpo começa a reagir e aquela parte que esteja lesada, que esteja doente, ela naturalmente, a força curativa que está dentro de você, começa a agir de forma extraordinária. E por falar nisso, nós estamos falando em prática, em agir. Eu faço uma pergunta, você que está nos assistindo agora, há quanto tempo você acompanha o programa da Seitione na TV? Veja, é maravilhoso a gente ter a oportunidade de ligar o aparelho televisor na nossa residência, no nosso escritório, onde quer que seja, e ouvir palavras maravilhosas como essa que nós aprendemos nos programas da Seitione. Mas talvez só isso não seja o suficiente. Você precisa dar um passo além. Você sabia que nós temos todos os domingos, nos núcleos da Seitianoye, reuniões especialmente programadas para você? Preletores maravilhosos, uma programação maravilhosa, que você, por exemplo, poderá ligar agora para a Seitianoye, no número 0800-770-2600, e perguntar onde tem uma Seitianoye que fica próximo a mim. E quando a gente começa a ter essa postura mental, essa atitude mental, é natural que tudo em nossa vida comece a mudar também. Então, não é que você passou a ter sorte, é que o semelhante se atrai. Então, agora que você sabe que a palavra cria, que o pensamento cria, que as ações, os atos também têm força criadora, naturalmente você começa a pensar em coisas boas. Então, você começa a atrair também coisas boas. E aí vem um passo muito importante também. Então você aprendeu a abençoar a si mesmo, você aprendeu a abençoar o teu corpo, abençoar as pessoas, tudo ao teu redor. E é fundamental que você aprenda a abençoar também a tua família.
Então, aqui o professor Masaharu Taniguchi continua. Todas as manhãs, durante a oração, abençoe a família dizendo palavras. Meu pai é filho de Deus, é um bom pai. Minha mãe é filha de Deus, é uma boa mãe. E se você é casado, você poderá dizer, o meu esposo, a minha esposa, é filho de Deus e é um bom esposo, uma boa esposa. Se você tem filhos, abençoe teus filhos. Meu filho, minha filha, é filha de Deus e é uma boa filha. Enfim, agradeça todas as pessoas da tua família. E se há alguém que você, em especial, tem uma certa dificuldade de lidar com ela, abençoe essa pessoa. E acredite que lá no fundo, todas as críticas que ela faz em relação a você, ou tudo aquilo que parece que ela quer te prejudicar, enxergue bem, observe bem. E você vai ver que nada mais é do que o amor grandioso que ela tem por você, querendo dizer, você pode ser melhor do que está sendo até agora. Às vezes não sabe expressar dessa maneira. Expressa então pegando no pé, falando coisas que te magoem. Mas você pode ficar na análise superficial e achar que está contra você, ou você pode ir mais profundamente e analisar e observará que, na verdade, essa pessoa lhe quer muito bem. Novamente, então, conforme eu havia prometido, para nós encerrarmos o nosso estudo de hoje, eu peço para que você feche novamente os olhos, pensando em tudo isso que nós estudamos aqui agora. E que, chamando, então, pensando nas pessoas, chamando mentalmente as pessoas, em especial agora da tua família, acompanhe esta oração. Deus é o todo de tudo. Deus é bem. Portanto, nada existe além do bem. Todas as pessoas são boas, pois são filhas de Deus. Não há uma pessoa sequer que nutra hostilidade contra mim ou que faça comentários maldosos a meu respeito. Mesmo que haja alguém que me critique, sei que suas críticas são a voz de Deus dirigida a mim para tornar-me melhor. Agradeço por isso. Repetindo mais uma vez, Deus é o todo de tudo. Deus é bem. Portanto, nada existe além do bem. Todas as pessoas são boas, pois são filhas de Deus. Não há uma pessoa sequer que nutra hostilidade contra mim ou que faça comentários maldosos a meu respeito. Mesmo que haja alguém que me critique, sei que suas críticas são a voz de Deus dirigida a mim para tornar-me melhor. Agradeço por isso. Muito obrigado, muito obrigado. Uma excelente semana para todos vocês. Muito, muito, muito obrigado. Fica por aqui mais um programa Seichi Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Mais uma vez, agradecemos a sua companhia. Muito obrigado a todos que acompanham aí sempre o modo feliz de viver de São Paulo, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, enfim, todo o norte e nordeste do nosso país maravilhoso, os mineiros. Muito obrigada pela companhia de sempre, tá bom? Crescer na vida requer, antes de tudo, elevar-se espiritualmente. Para que isso aconteça, o primeiro passo é orar mais. Então, vamos juntos ao nosso sempre reconfortante momento de oração. Tchau, tchau! Oração para se desenvolver vencendo as dificuldades. Deus é a fonte originária do universo e contém em si o infinito. Tudo o que existe no universo é imagem do infinito conteúdo de Deus que se projeta continuamente na tela de tempo e espaço. Devido a isso, não há dúvida de que hoje é melhor que ontem e amanhã será melhor que hoje. Mesmo que temporariamente se manifeste uma situação tenebrosa, não preciso ficar deprimido absolutamente. Mesmo quando tudo parece escuridão, o trabalho de manifestação da vida está sendo realizado. Disse que as plantas crescem mais durante a noite. Também a nossa alma, justamente quando a circunstância é adversa e tudo ao nosso redor parece negro, faz reflexões e esforços diversos e então se desenvolve, evolui e progride nos aspectos que foram descuidados enquanto tudo corria bem. Aos olhos carnais, parece
parecem existir dois aspectos na vida, o claro e o escuro. Mas para a nossa alma, ambos os aspectos são oportunidades para seu crescimento e evolução. Coisas más não existem em lugar algum do universo. O mal inexiste originariamente. Tampouco situações decepcionantes e desalentadoras. Minha aspiração é impulso da aspiração de Deus, que está se concretizando através do canal de manifestação que sou. Portanto, desde que eu não o obstrua com minhas próprias vacilações, hesitações covardes e temerosas, infalivelmente essa inspiração se concretizará.